Existe um sensor no cérebro capaz de detectar o perigo. É esse sensor que traz a sensação de ansiedade, de síndrome do pânico. Nesse vídeo, eu quero mostrar como esse sensor funciona e como você pode desativar esse sensor para que você não tenha mais crises de pânico e de ansiedade. Se você quer acompanhar esse vídeo, não pule nenhuma parte para entender e agora roda a vinheta. Seja muito bem-vindo e muito bem-vinda a mais um vídeo aqui do nosso canal. Se você não me conhece, muito prazer, sou o terapeuta emocional João Everton Rodrigo, criador do tratamento emocional Método CDA, escritor de alguns livros, e-books e cursos sobre o tema de saúde emocional, trabalho com questões emocionais há mais de 10 anos e sou especialista em tratamento para ansiedade, tratamento natural para ansiedade. E eu quero te ajudar a ficar bem emocionalmente, mas para isso você precisa se inscrever no canal e ativar o sininho para que você possa receber diariamente todas as dicas, técnicas e terapias que eu postar aqui. E eu quero mandar alguns abraços aqui. O primeiro para a Josenilda Bandeira, que falou: "Bom dia, Joefton, que alegria eu sinto assistindo mais um vídeo seu. Abraço." E um abraço para Gisele Curitiba, que falou: "Parabéns pelo conteúdo, adorei." Meus amigos, é o seguinte, eu não vou falar nesse vídeo uma linguagem técnica, uma linguagem científica, eu vou falar uma linguagem popular para que vocês possam entender que sensor é esse. Existe um órgão dentro do seu cérebro chamada amígdala cerebral. Não é a sua amígdala. Na verdade, o nome certo para amígdala é a do seu cérebro. Aqui tem outro nome, mas a gente começou a e se popularizou como amígdala. É a amígdala cerebral. Essa amígdala cerebral, ela controla a sensação de estar tranquilo, seguro ou em perigo, certo? Quando você, em algum momento, desperta o medo, é porque a amígdala cerebral do seu cérebro, esse sensor, ele fica o tempo todo buscando, captando através dos seus sentidos algum perigo. Quando você pensa em algo negativo, quando você vê algo perigoso, ele detecta e ativa o medo, o sistema de luta ou fuga do seu corpo. Só que pesquisas recentes descobriram que outra forma desse sensor ser ativado é através do nível alto de CO2 no seu cérebro, certo? E como que esse nível de CO2 entra? Através da sua respiração. Então, o seu organismo percebe quando o nível de CO2 está normal, é porque você está respirando normal. Quando o nível de CO2 está alto, é porque você está respirando errado, está hiperventilando, fazendo a respiração errada. E quando é que a gente faz essa respiração errada? Quando estamos com medo, quando estamos em crise de ansiedade ou em crise de pânico. Então, meus amigos, a sua respiração, o modo como você respira, pode determinar se o seu organismo, o seu cérebro, entenda que você está em perigo ou que você não está em perigo. Então, você tem o poder de desativar esse sensor que no seu cérebro ativa a luta ou fuga ou a sensação de segurança. Quanto mais você hiperventilar, respirar rápido, trazer muito CO2, deixar muito CO2 dentro do seu organismo, mais você vai respirando rápido, mais o seu organismo vai entendendo que você está em perigo. Quanto mais você estiver respirando lenta e profundamente, mais a sua amígdala cerebral vai entender que você está seguro. E isso você pode fazer um teste aí na sua casa. Quando você estiver iniciando uma crise de ansiedade ou quando você achar que vai ficar com medo, respire rápido. Vá, embale na respiração, hiperventile. O que você faz sempre quando está com crise de ansiedade, que é hiperventilar, perceba como esse medo e essa ansiedade vai aumentar. Agora, comece a respirar devagar, lento e profundamente e perceba como o seu cérebro, esse sensor, desativa o medo. E você começa a estar bem, tranquilo e relaxado. Essa informação que eu estou te trazendo aqui, ela vale ouro. Ela vale o seu like.
ela vale o compartilhamento desse vídeo em grupos de ansiosos, em grupos de pessoas que estão precisando desse conteúdo. Muita gente passa anos e anos sofrendo sem encontrar uma informação dessa, que é tão simples e tão rápida para você compartilhar. Então, esse sensor do seu cérebro, chamado amígdala cerebral, controla a sensação de perigo. E uma das informações que ele utiliza para saber se você está em perigo ou não, entre outras, é o nível de CO2, que é trazido ao seu organismo através da hiperventilação. Quando você respira normal, o seu organismo normaliza a sua respiração e o nível de oxigênio e CO2, seu organismo se normaliza dentro de você. Mas é claro que para você controlar crises de ansiedade, crises de depressão e de pânico, você não precisa somente controlar a sua respiração. Você precisa tratar a causa raiz da sua ansiedade. E se você precisar de ajuda nisso, mande um oi através desse número de WhatsApp aqui, que eu vou mandar para vocês todos os dias dicas de saúde emocional no seu WhatsApp. Informações sobre como controlar a ansiedade, como controlar o medo, como controlar a depressão, dicas naturais, informações sobre tratamentos em primeira mão. É só dizer um oi no WhatsApp. Caso você não queira adicionar o número, é só clicar aqui, que vai ser direcionado diretamente para o WhatsApp, ou no link da descrição e do comentário fixado, que você vai ser direcionado diretamente e vai falar comigo sem precisar adicionar, ok? Lembrando que hoje, quinta-feira, sempre tem lives. Na maioria das vezes tem lives aqui no canal. E o que é que você faz para não perder a live? Se inscreve aqui e fica ligado. Vai lá no Instagram, se inscreve, @joeftonrodrigo. Vai lá no WhatsApp e manda um oi. Diz que quer receber dicas, porque eu mando informações sobre a live e o link nesses canais aí que eu falei. E você vai ser avisado sobre as lives quando eu estiver aqui ao vivo na Ansia Live. Quer receber dicas de saúde emocional? Continuar aqui? É só clicar nesse link. Vai abrir uma série de vídeos, uma playlist te ensinando a controlar a crise de ansiedade passo a passo. E por hoje é isso. Um forte abraço do Joeverton Rodrigo. Nunca se esqueça, o sucesso está na sua mente. Eu te vejo no próximo vídeo. Abraço e até lá.